Senhores telespectadores, acho que já repararam, estamos em Sintra, no Palácio Real da Pena. Não é propriamente no Palácio. Isto não fazia parte do Palácio, isto é um claustro. O claustro de um conventinho de frades jerónimos que havia aqui no alto das serranias de Sintra no século XVI. Claro, o claustro depois foi muito restaurado. Em todo caso, é o claustro de um convento de frades jerónimos no século XVI, convento que foi comprado no século XIX por um príncipe romântico casado com a nossa rainha Dona Maria II. Bom, e eu vim aqui foi justamente para lhes falar da rainha Dona Maria II. É uma figura, ela não é muito antiga. Eu quando penso, ela nasceu em 1819. Ora bem, eu próprio nasci em 1919. Quer dizer que a rainha era só 100 anos mais velha do que eu. Não é nada, 100 anos na escala do tempo não é coisa nenhuma. Portanto, falo dela quase como se fosse uma contemporânea. Nasceu em 1819. Este ano é importante porque, reparem, é o ano anterior à nossa Revolução Liberal, a Revolução Liberal em Portugal, em 1820. Esta menina nasce, não aqui, mas no Brasil, porque a corte tinha ido para o Brasil, portanto ela nasce no Rio de Janeiro, em 1819. Bom, e também não viveu muito tempo. Ela morreu em 1853. Ora, de 19 a 53 vão 34 anos. Portanto, é uma rainha que morre na flor da vida aos 34 anos. Apesar disso, ela morre do 11º parto, 11 partos. E morre em consequência do parto. O tempo dela, ela foi jurada rainha e aclamada, e portanto foi rainha desde 34 a 53, são cerca de 20 anos. Esses 20 anos são dos mais dramáticos, dos mais sangrentos, dos mais odiosos, dos mais miseráveis de toda a nossa história em Portugal. O papel da rainha é realmente uma espécie de rainha fada. Ela atravessa esses 20 anos, sempre tentando compor, reconciliar, unir os portugueses. Bom, eu acho que ela, toda a gente diz que foi uma rainha frustrada, morreu muito nova. Eu penso que não. Ela morre em 53, depois da regeneração. E a regeneração é exatamente o abraçar-se das várias facções desavindas da opinião portuguesa. Esta rainha conseguiu o seu objetivo. Conseguiu a unidade dos portugueses. Daí que eu tenha, pela sua memória, uma grande e comovida admiração. Quem luta pela unidade, para mim é grande. Quem se bate pela divisão, para mim... Vou-lhes falar da rainha Dona Maria II. Era a filha mais velha de Dom Pedro. Dom Pedro, que era príncipe herdeiro da coroa portuguesa e depois foi imperador do Brasil, e da imperatriz Leopoldina, que era filha do imperador da Áustria. Portanto, era a filha mais velha, mas depois teve um irmão, portanto deixou de ser herdeira do trono. Quando ela tinha 7 anos, apenas 7 anos, uma menina pequenina, o pai, Dom Pedro, herdou a coroa portuguesa, morreu o pai, que era Dom João VI, e portanto, morto o rei, rei morto, rei posto, sucedeu o filho mais velho, que era Dom Pedro.
estava no Brasil e já então tinha proclamado a independência do Brasil e tinha-se feito o herói da independência nacional brasileira e até tinha tomado algumas atitudes muito, muito, muito aguerridas contra os portugueses. Em artigos que escrevia na imprensa com pseudónimos, assolava os brasileiros a perseguirem por toda a parte os portugueses onde quer que o encontrassem. Isso é verdade, isso é verdade. Bom, a verdade é que quando ele é chamado a assumir a coroa de Portugal, ele já tem a coroa do Império Brasileiro e não pode reunir as duas coroas, porque é claro, os brasileiros não querem. Os brasileiros pensam, se agora o nosso imperador volta a ser rei de Portugal, lá voltamos nós outra vez a ser uma colónia. Não estiveram para isso. E portanto ele disse, pronto, eu aceito a coroa portuguesa, mas abdico na minha filha Maria. Ela era Maria da Glória. Abdico na minha filha Maria da Glória. A menina tinha 7 anos. Portanto, recebeu a condição de rainha aos 7 anos. É claro, aqui em Portugal as coisas estavam complicadas, porque havia um partido que queria o Dom Pedro, havia um partido que não queria o Dom Pedro, queriam antes o irmão mais novo, que era o Dom Miguel. O partido de Dom Pedro estava mais apoiado nas classes intelectuais, progressivas, ilustradas, europeias. O partido que queria o Dom Miguel era mais a tradição, os meios religiosos, os grandes proprietários, os nobres da velha aristocracia. Era o país antigo contra o país do futuro. Mas o Dom Pedro julga que resolve o problema assim. Bom, esta minha filha vai casar com o meu irmão Miguel. O meu irmão, enquanto ela for pequenina, fica regente do reino de Portugal. E depois, quando ela for adulta, reinam os dois em boa paz. Entretanto, cumprem uma espécie de constituição, que é uma carta constitucional. A carta constitucional é uma constituição, mas que tem uma diferença. Não é imposta pelo povo ao rei. Não, é o contrário. É concedida pelo rei ao povo. Eles não diziam concedida, diziam otorgada. Porque isto era importante, parece um pormenor sem importância nenhuma, mas é importante. O que se discutia é isto: quem é que é realmente soberano? Soberano é o povo ou é o rei? Se o soberano é o rei quem tem que conceder a Constituição ao povo. Se o soberano é o povo quem tem que impor a Constituição ao rei. Daqui a grande diferença que havia entre a carta constitucional, que era concedida pelo soberano, e a antiga Constituição de 1822, que era imposta pelo povo ao rei. Bom, o Dom Pedro faz a carta constitucional, combina com o irmão, tu casas com a tua sobrinha, ela é pequenina, ficas regente de Portugal, cumpres esta carta. E pronto, e a menina, depois, 2 anos depois, é mandada para a Europa, tinha 9 anos, é mandada até com o Marquês de Barbacena, que atravessa o Atlântico com a menina. É uma viagem, imagina, demoraram 57 dias a atravessar o Atlântico. Uma viagem muito difícil, até que chega a Gibraltar, e quando chega a Gibraltar, recebe esta notícia. Afinal, o Mano Miguel nem quer casar com a menina, nem quer cumprir a Constituição, nem quer coisa nenhuma. O Mano Miguel agora diz que o rei é ele. Bom, o Marquês de Barbacena, perante isso, já não leva a menina. A menina ia com destino a Viena da Áustria, para lá ser educada. É, claro, pensou, sendo assim, a menina não vai fazer nada. Não vai fazer nada a Viena. Então, continuou a viagem, levou-a para a Inglaterra e passou a haver 2 reis em Portugal. O rei Dom Miguel, que realmente estava no trono e reinava, e aquela menina, que estava em Londres, depois passou para Paris, a rainha Dona Maria II, enfim, era uma rainha no exílio. Como sabem, isso é que leva às guerras liberais, leva depois o pai dela, o Dom Pedro, a vir à Europa, a desembarcar no Mindelo, a entrar em Lisboa, e é em 1834. Que a jovem
Dona Maria é já aclamada rainha de Portugal. Agora é rainha, tem que casar, mas casar com quem? Quem é que vai casar com esta jovem rainha de um país que acaba de sair de uma revolução sangrenta, em que ainda não se sabe se querem rei, se não querem rei? Bom, é preciso escolher um príncipe, e escolhe-lhe um príncipe alemão. O príncipe Dom Augusto é vindo daqueles estados alemães, era um príncipe muito bem educado, chegou a Portugal, casaram, mas o príncipe durou 2 ou 3 meses, porque apanhou o sol, lá no, na terra dele não há este sol forte, e com o sol, parece, foi o sol, dizem, fez-lhe uma angina diftérica, e o príncipe morreu ao fim de 3 meses de casado. Portanto, a pobre rainha, que tem nessa altura 16 anos, agora é preciso casá-la outra vez. Bom, e ainda estava de luto pesado quando recebeu a notícia de que, enfim, tinha que escolher imediatamente outro marido. Ela deu ordens, pronto, ficou ofendida, ela ficou ofendida com essa exigência. Mas pronto, arranjei lá o marido que vocês entenderem mais conveniente. Ela tinha preferência por ter um marido francês. Ela tinha estado em França há alguns anos, nessa altura era Luís Filipe de Orleans quem reinava em França, era uma família que a tinha recebido bem, ela conhecia os príncipes franceses e gostaria que o marido fosse um desses príncipes. Mas os ingleses não concordaram: não, senhor, se casa com um príncipe português, francês, e, portanto, se apertam as relações entre Portugal e a França, a Inglaterra corta com tudo quanto tem com Portugal. Não pode ser um francês. Bom, perante isso a gente cedeu. A Inglaterra não deixou. Foi-se à procura de outro. Andou-se a pensar por aqui, por ali. Houve várias hipóteses. Até que surge um nome. O nome de um príncipe. Ele não, enfim, tinha o título de príncipe, mas realmente não era príncipe de coisa nenhuma. Era o segundo filho do irmão do Duque de Saxe, o Duque reinante na Saxónia, que é no centro da Alemanha, e que é uma das regiões mais civilizadas, mais evoluídas de toda a Alemanha. Era o príncipe Dom Fernando, o título completo era Dom Fernando de Saxe-Coburgo-Gotha. Era uma pessoa de uma grande elegância, era muito bonito, uma figura muito bonita. Dizia-se que era um homem muito culto. E quando os nossos diplomatas entraram em contacto com ele, gostaram dele. Era realmente um homem de maneiras muito delicadas, muito afáveis, falava várias línguas, falava corretamente o francês, enfim, estava-se na altura da valsa. Portanto, era o príncipe romântico, o príncipe daquelas histórias em que vem o príncipe de longe e vem desencantar amor encantado. Estamos no tempo da valsa. A valsa, e depois fala na valsa, já nem sabe o que é a valsa. A valsa aparece nos meados do século XIX, por esta altura, na altura do casamento, e é uma dança que escandaliza as boas consciências do antigamente. Então, uma dança em que os homens tocam nas senhoras, tocam-lhes na mão, pegam-lhes na mão para... Então, isto admite-se mais. Eles chegam na valsa a passar-lhes a mão pela cintura. A valsa era um escândalo. Que horror, que horror. Bom, mas aquele príncipe dançava a valsa e dançava divinamente a valsa. Era um homem do seu tempo. Era um homem civilizado. E realmente realizou-se o casamento. Casaram na primavera de 1836. E foi um casamento feliz. O príncipe teve sempre uma admiração e trata com uma delicadeza enorme a rainha. E a rainha tem sempre as expressões do maior amor e da maior devoção pelo príncipe. Portanto, um casamento político, de Estado, feito entre pessoas que não se conheciam, transformou-se realmente num casamento de amor. Mas que dificuldades eles tiveram que enfrentar? Logo casaram, o príncipe chega aqui e nas negociações
tinha-se estabelecido uma coisa. O príncipe tinha que ser nomeado comandante em chefe do exército português. Compreende-se porquê. Então, um príncipe estrangeiro chega aqui, não manda no exército, ainda há pouco tempo tinha havido a tragédia de fuzilarem o imperador Maximiliano no México, olha, que era primo dele, era primo dele. E portanto, o rei corria perigo, portanto, o rei tinha que ter uma segurança. E a segurança é que ele era comandante do exército. Bom, e os nossos embaixadores assinaram o acordo, dizendo que ele era nomeado comandante do exército português. Quando chega aqui, durante a viagem, o Parlamento fez uma lei a dizer: acabou o cargo de comandante em chefe do exército português. Foi uma proposta do deputado Barjona. E aprovada. Bom, isto era uma injúria, o rei. O Dom Fernando chega e, quando sabe disso, diz: então, vou-me embora. Então, se vocês não cumprem a primeira condição que assinaram, e eu chego aqui, vou-me embora. Bom, a rainha lá conseguiu dar uma volta e, com o apoio do Conselho de Estado, lá conseguiu nomear o comandante em chefe do exército português. Isto na primavera. Bom, mas passa o verão, em setembro. É a Revolução de Setembro. A Revolução de Setembro é muito importante, porque para perceber a Revolução de Setembro é preciso saber isto. Em 1836, há três partidos em Portugal. Um são os miguelistas. É a maioria da população, mas enfim, são os vencidos. Não contam, não têm deputados, não têm votos. Outros são os cartistas. São pela Carta Constitucional. São pela Senhora Dona Maria. São pelos direitos do rei. São por aquela carta outorgada pelo Senhor Dom Pedro. Portanto, são moderados. E o terceiro partido são os vintistas. Os vintistas são os homens da Constituição de 1822. Uma Constituição que não dava direito nenhum ao rei. É uma Constituição com rei, mas é republicana. Bom, portanto, os elementos extremistas da esquerda são vintistas. Os centristas são os da carta. E a direita é a miguelista. Bom, não manda nada, está banida, anda foragida, esconde-se nos sobrados. Quando nos apanham, matam-nos. É um tempo de violência, de sangue, de chacina, um tempo horrível. Fazem-se eleições, ganha, claro, ganha o governo, na volta do governo ganhava sempre as eleições, menos no Porto. No Porto ganha a oposição. E quando os deputados do Porto chegam a Lisboa, vindos de navio, naturalmente, não havia comboio, desembarcam no navio no Terreiro do Paço, e está lá meia Lisboa a dar palmas aos deputados da oposição. Mas então, que história é essa? Então, e o governo dá ordem para o exército ir dissolver a manifestação. Mas o exército faz-se com os manifestantes e também dá palmas. E aí o governo, que remédio tem? Olha, e o governo pede admissão e vem então o governo da Revolução de Setembro, com o Passos Manuel, que é o grande, quem organiza tudo isso, e com o Sá da Bandeira. São os dois. E entra então o período da Revolução de Setembro. A rainha é obrigada a jurar, imaginem, a jurar cumprir a Constituição de 1822, levam-na e ela tem que jurar sobre um livro sagrado, que é o Missal do Estevão Gonçalves. É um livro precioso que se guarda na Academia das Ciências, e é iluminado, muito bonito, e na primeira página, com aquelas iluminuras, há umas manchas. São as lágrimas da rainha, quando ela jurava cumprir aquela lei, as lágrimas caíram-lhe dos olhos e foram estragar a iluminura. Bom, mas aí foi, passou a funcionar, não a carta, porque era irrealizável, mas o governo suspendeu logo a carta e manda fazer uma nova Constituição, que é 38. Em 38 entra a nova Constituição, parece que vamos entrar num tempo de paz, e é em 38 que o governo, que não tem dinheiro nenhum, isto é uma dificuldade, não há indústria, a agricultura foi destruída pela guerra, isto é um país de miséria e parece um país a acabar, e o governo consegue arranjar receitas extraordinárias
pondo em asta pública, em leilão, tudo quanto pertence ao Estado. Mas o Estado só tem o que apanhou às ordens religiosas e aos fidalgos que ficaram sem nada e põe, de vez em quando, um lote em leilão. Quem dá mais? Quem dá mais? Olhem, em 38 mandaram pôr em leilão esta Serra de Sintra, este convento, convento de Jerónimos, o Castelo dos Mouros, estas terras à volta, mandaram pôr tudo isso em leilão por 700 mil réis. 700 mil réis, claro que não era nada o que é hoje, mas em todo caso era um preço barato. E no leilão, quem é que aparece? O senhor Dom Fernando de Saxe, o esposo da rainha, aparece para licitar. Claro, viram o rei ali, ninguém picou o lance de base. E o senhor Dom Fernando arrematou tudo isto por 700 mil réis. Começou logo a trabalhar. As obras começaram em 39. E no ano de 40 já estava pronta a estrada que vem de São Pedro até aqui. É esta estrada por onde hoje nós vimos, não há outra. E todo o país se assombrou. Afinal, é possível trabalhar depressa. É. Os portugueses sabem trabalhar, sabem. O que havia era um homem a dar ordens. E isto fez-se esta estrada, que ainda hoje é lindíssima. Foi dirigida pelo Barão de Schweg. E fez-se aquela estrada, o Dom Fernando explicou. É preciso uma boa estrada, porque durante muito tempo, muitos milhares de nacionais e de estrangeiros querem ir lá acima ver aquele palácio. Dom Fernando não se enganou. Eu acho que Dom Fernando foi um grande homem. Eu estou a falar-lhes diante do retrato dele. E, naturalmente, já estranharam ver aqui as bolas de uma árvore do Natal. É que estamos no Natal e há uma razão para pôr ali aquela árvore. Dom Fernando, que vinha lá do interior da Alemanha, do lado da Floresta Negra, tinha a saudade das árvores no seu tempo, e é ele quem introduz em Portugal, ao lado do presépio, a árvore do Natal. É o inventor da árvore do Natal para os portugueses, é o rei Dom Fernando II. Ele próprio amava o Natal. Está aqui atrás de mim um desenho feito por ele, uma água forte, em que ele está mascarado de Pai Natal a dar prendas às crianças. Bom, esta sala, que era a sala nobre do palácio que ele e a rainha Dona Maria fizeram para dar as suas recepções, hoje, porque é Natal, está recheada de lembranças do Natal. Está ali um lindíssimo presépio de terracota que ele comprou, há lembranças do Natal por toda a parte. Este Palácio da Pena é um sonho comum de Dom Fernando e da Rainha Dona Maria II. Ela deu todas as facilidades para a construção e ela própria deu a ideia de como gostava que fosse o quarto onde ela deveria dormir. Esta ideia, este teto de alfares, é uma arte mudéjar, portanto uma coisa inspirada no norte da África. Tudo isto foi ideia dela, queria fazer, portanto, um espaço romântico, naturalmente a pensar nos anos do crepúsculo, quando viesse a velhice, ela e o marido poderem retirar-se aqui. Isso não aconteceu. Ela morre aos 34 anos e penso que ela nunca chegou a dormir nesta cama que tinha preparado para o seu tempo. O rei manteve o culto da rainha muito tempo. E eu penso que a rainha, apesar de morrer tão nova, conseguiu cumprir o seu grande objetivo, que era a reconciliação da família portuguesa. Ela morre em 53, como lhes disse, mas em 51, dois anos antes, tinha-se dado o golpe da regeneração no Porto. Em 52,
fez-se o ato adicional à carta. O ato adicional, que é uma coisa que vem já, enfim, conciliar a carta outorgada pelo Dom Pedro com a Constituição vintista, mais radical, e fazer uma coisa em que todos os partidos pudessem estar de acordo. É realmente em 1851, com a regeneração, que começa o surto de progresso, o andar para a frente, os comboios, os telégrafos, as estradas, os hospitais, os tribunais, a organização militar, o Código Civil. Todo este Portugal que nós herdamos é obra da regeneração. Isso é a rainha que o consegue, com as suas constantes intervenções, penso que sempre aconselhada por Dom Fernando. Hoje sabe-se perfeitamente que a regeneração é combinada entre o rei Dom Fernando e o seu talentosíssimo, eu não sei se eu chamo secretário, mas Alexandre Herculano. Alexandre Herculano vivia ali no Palácio da Ajuda, numa casinha ao lado do rei, e o rei tinha longas conversas com ele, e sabe-se, está hoje provado, que dois dias antes do Saldanha partir e ir para o Porto fazer a regeneração, tinha estado duas horas num longo conciliábulo secreto com o rei Dom Fernando, enfim, numa mata, a conversarem, e portanto a regeneração é efetivamente um plano do Dom Fernando. Eu acho que se a rainha Dona Maria II pudesse ter visto o resultado da sua obra, sentir-se-ia orgulhosa dela. Eu, que nasci 100 anos depois dela, penso que sim, foi uma grande rainha, mas também penso que por detrás de uma grande rainha está sempre um grande rei, que se chamava Dom Fernando.